uma festa aqui na Comunidade da Fé, Pastor Mirko, toda a sua família. Estamos muito felizes de estar comemorando 7 anos e eu fico muito contente. É um privilégio para mim ministrar aqui nessa igreja, não foi a primeira. E quero voltar outras vezes, que venham mais 7, mais 20, mais 30.